Rapaziada, eu tava aqui em casa e eu tô assim, como eu consegui agora comprar minha geladeira nova, eu tô muito feliz, né? Aí eu, tipo assim, na hora que ela chegou, eu tive que largar ela umas 2 horas desligada pra ela não dar problema no motor e tudo mais. Eu fui tomar um banho, tomei banho, eu vim, tô lá no computador, preparei a janta pra mim, fiz uma carne moída, um macarrãozinho de lei, de boas. Do nada começou um assobio. E eu tô assim, falei, mano, que desgrama de assobio é esse? E pesquisei no YouTube, você quer ver? Vou mostrar pra vocês. Eu pesquisei no YouTube, mano, sobre assobio. Ah, não, eu tirei aqui, eu tem outra coisa no computador. Mas eu pesquisei, não sabia o que era a bosta do assobio. Aí eu vim pegar um Guaraná na geladeira agora e fechei a porta. E eu falei assim, de novo, mano, eu fechei a porta e a geladeira tá fazendo e tá acontecendo barulho. Aí eu fui lá e tô assim analisando, né, a porta ali, ver se ela tem aquele sistema que tipo assim, se você deixa, se você empurrar pouco, entendeu? Se você empurrar pouco, ela tem aquele negócio de pressão que a porta vai lá e fecha sozinha. Só que não tinha. Aí beleza, foi na hora que eu fechei, ela fez o barulho. Eu vou mostrar pra vocês o que é o barulho que eu tô falando. É um barulho muito estranho e eu não sei por que ela faz isso. Pra que isso? Vamos ver se pega. Eu até agora não achei onde é que sai o barulho. Eu não sei aonde que ela tá fazendo esse barulho, eu vou mostrar pra vocês, entendeu? Mas ela faz esse barulho tanto na porta de cima, tanto na porta de baixo, que até então eu tava conversando com vocês aqui, eu abri a porta aqui pra mostrar pra vocês, e na hora que eu fechei ela fez o barulho de novo. Eu não sei como é que, que desgrama é essa? Que barulho chato. Sem zoas aqui, eu vou abrir, aí eu vou fechar, ó. Eu não sei se pegou na câmera, eu vou ver. É muita loucura. Tipo, eu fiquei mocota caçando esse barulho. Eu falei assim, mano, será que é algum bicho, alguma coruja, alguma coisa que faz esse barulho? Porque eu nunca tinha ouvido esse barulho antes e esse barulho é estranho, sabe? Dá uma impressão estranha, meio de, sei lá, né? Vocês estão ligados. Mas é isso, eu vou colocar aqui no computador e vou ver e se esse vídeo estiver passando no TikTok, quer dizer que realmente saiu o barulho.